A nossa riqueza termal devia ser mais conhecida. Portugal, país do mar e do vinho, é também dos mais ricos em águas minerais. Algumas são únicas no mundo e dotadas de poder curativo excepcional. A nossa tradição termal está documentada em vestígios de termas de outras eras, cujas instalações chegaram a um apuramento técnico equivalente ao alto nível estético das obras de arte com que alindaram os ambientes. Esta requintada conímbriga recebia a elite da época romana. Como a Vidago moderna, por exemplo, acolhe a elite de hoje. À excelência das águas célebres, junta-se aqui o conforto, o encanto da vida social, o repouso e a poesia. Águas milagrosas para o corpo, as termas proporcionam derivativos salutares para a alma. Pedras salgadas encontram-se numa zona densamente arborizada, com belos jardins, diversões e passeios. Aqui se realiza um concurso hípico famoso. Se praticam desportos de amadores e campeonatos internacionais. O campo de golfe das Pedras é o maior da Europa. Chaves e as suas termas têm muito que contar. Arquitetura moderna na Buvette. Tradição histórica, arquitetura regional, inspirada e típica na cidade. Obras muito importantes de saneamento e urbanização vão transformar o seu rio difícil num estuário magnífico, onde poderão realizar-se desportos náuticos de grande espetáculo e projeção turística. Sem água não há vida, e as águas do rio em Vizela ainda por cima favorecem cultura física divertida. Thank you.
mas o balneário termal não é aqui. Ei-lo. A curiosidade do aquista pode levá-lo a conhecer coisas surpreendentes. Nos altos de Vizela, existe o culto a São Bento, lugar cimeiro onde os peregrinos vão pagar as promessas com dádivas brancas. Flores brancas, pombas brancas, ovos, que também são brancos, ou simples pinceladas de cal. A brancura é símbolo expressivo da alma do povo que trabalha. Indústrias populares ou a grande indústria local atraem e tonificam a atenção. Por toda a parte, recantos amenos e tudo favorece o repouso e a cura. A famosa Caldelas dos passeios bucólicos que tantos casamentos têm feito propõe-nos um hotel de bela vista, onde a vida é mesmo bela. Arigos terá de construir outro balneário. Este vai ficar submerso porque as obras das barragens levantarão o nível do Rio Douro, transformando a paisagem árida circundante num lago imenso. O mesmo sucederá a Moledo, a um passo da Régua, zona de vinho do Porto e de poéticos recantos. Sítio onde se encontram os rios Douro e Tâmega chama-se Entre os Rios. Por este nome se tornaram conhecidas duas fontes. São Vicente e Torre. Demos agora um salto à Beira Alta. Estamos na região de Lafões, de bons vinhos, amável gente e panoramas deslumbrantes sobre o rio Volga, onde as águas brincam. Vale a pena conhecer as termas de São Pedro do Sul, com o seu ténis, os seus desportos náuticos.
e uma praia fluvial muito a propósito. Outro salto. A dois passos de Leiria e de uma praia única, a Praia da Vieira, está Monte Real, recordista nacional das inscrições. As Caldas de Rainha Dona Leonor são outro centro histórico de tratamento, vilegiatura, repouso, estudo e meditação. As Termas dos Cucos possuem meios radioativos naturais de cura, considerados dos melhores da Europa. Modernas Termas do Vimeiro têm a vizinhança de duas praias de singulares possibilidades turísticas. Modernas instalações e também uma piscina de recreio. Onde não falta a escola de natação competentemente orientada. E a Coria? E de ver pessoalmente o seu famoso Palace Hotel com a sua piscina, capela, vinhedos e as suas festas mundanas de rara elegância. E os jardins das suas termas têm muitos jogos para pequenos e diversões variadas para os grandes. Não, as termas não são lugares onde a gente se aborrece. E os turistas contam ali com um hotel excelente, aberto todo o ano. O luso, graciosamente disseminado entre árvores seculares, é outro centro importante de atrações, de desportos e passeios. Sua grande piscina, de marcas olímpicas e muito bem localizada, aguarda a sua visita se é pessoa de bom gosto e se gosta da vida ao ar livre.
Se prefere o sossego absoluto, instale-se ali perto, no Palace Hotel do Bussaco, Monumento Nacional da Arquitetura Manuelina. A pedra contar-lhe-á as glórias da Batalha do Bussaco, com engenho artístico, que enlevará a sua exigência de espírito subtil e cultivado. Os fatores adjuvantes do tratamento termal nunca mais acabam. Nos arredores do Gerês, que todo português devia conhecer, encontram-se surpresas como estas. Aldeias de tradições bíblicas, com seus espigueiros. Panoramas que não receiam confronto com a Suíça. Serra altiva para estupendos passeios. Lugares que foram frequentados por escritores de fama. E muitos outros fatores de recreio e revitalização que completam maravilhosamente as virtudes excepcionais da nossa riqueza termal.